Ou eles entram em contato na própria, na própria no próprio chat ali, na própria... No, na thread ali, ou entram em contato em particular. E, e, eu... e aí fala, obrigado, gostei do que você falou, você não aliviou pra mim, mas falou a verdade. Ah, deixa eu falar, mesmo quando não é favorável, dá um feedback. Porque não é favorável 100%, ninguém é. Entendeu? Só que assim, aqueles que entram em contato e permanecem é, sem falar que entraram em contato comigo, eu não revelo. Agora, aqueles que falam que entraram em contato comigo, aí eu falo. Mas muitos entram em contato comigo, mas só entram em contato comigo. Eu jamais vou dar um print, eu jamais Sim. vou expor, eu jamais vou falar algo que foi íntimo. Porque às vezes a pessoa está me vendo como um psicanalista. Eu jamais vou revelar. Tanto de famosos como de anônimos. Sim. Às vezes tem vários anônimos que vêm e falam, cara, eu consegui é, descobrir um padrão. É, por exemplo, um narcisista.